sabia que a Amazônia tem árvores que não existem em nenhum outro lugar do planeta? É isso mesmo, lá vive a castanheira do Pará, que dá as deliciosas castanhas que a gente ama. Tem também a sumaúma, uma árvore gigante que pode chegar a mais de 60 metros de altura. E é tão enorme que os povos indígenas chamam ela de árvore da vida.